da baba. Roberto, Totô. Aqui é rapaziada. Ô! Vai não. Vai não. Ah! Lá vai o Odair. Valeu. Foi nada. Se jogou. Esperou o contato veio, viu que o árbitro estava apitando, se jogou. Oito, 9-8. Olha o Teta lá. Teta virando as costas pra trilha. Lá vem o Teta 230. Tem que vir cortando o giro. Opa! Aê! 230. Foi nada. Jogou. Ô, alemão, o que você mediu do velhinho Enéas que nem chegou ainda aqui? Cara, eu acho que o velhinho voltou embora. Ele Só viu pode? que as trilhas, ele voltou embora. louco? Não, nem chegou aqui ainda, cara. Não, faz meia hora que nós estamos aqui, velho. Você arroiar lá. Meu assim, Deus. ó, arroiando assim, ó. Vai não. Foi embora, minha moça! Vai, abelha! Lá vem a verdinha, 450. Quero ver. Essa vai subir sobrando o motor. Tem.
que o árbitro estava apitando, se jogou. Sobe ou não sobe? Aê, guri! É disso que eu dou valor, cara. Era uma neta? Casadinha, esse aí, vai subir ou não? Não sei, cara. A torcida é pra não subir ou pra subir? A torcida é grande, cara. Aí depende. Como ele vai subir, nós não sabemos, mas ele sobe. Dá um jeito. Foi! Vai lá, vai lá. Ô bomba! Vai lá, rapaz! Eles chegaram chegando, né, cara? Vocês chegaram fazendo vergonha. Valeu, valeu, valeu. Mais uma, a trilha da vida encaminhando o indivíduo. Aqui nós temos a percepção das trilhas da vida encaminhando o indivíduo para o seu lugar. aí. Para o lugar certo. Isso aí. Aí é bonito. O que aconteceu aí, Tessada? Opa!
Guarde bem esse número, como diz o Teta, 220. Quase caiu aí, Teta. Lá por quarta-feira eu venho volta. E agora vem o Pudim, vem que vem se espatifando. Que tal que pacote do Pudim? Eu não sei se é um pudim ou é um Nesquik, rapaz, uma chocolatada naquele barro. Saiu lá de baixo, parecia um vagão desgovernado, chegou na árvore, pudim caiu. E lá vem o pudim. Valeu, valeu, valeu. Ô louco, cara, a verdinha não foi. Tem que esperar madurar, que a verdinha não deu boa. E lá vem o Nene da Baba. Alemão. Trator só. Odair. Agropeças. Opa! Vai, Teta, vamos! Vamos, Teta! Força! Força! Fé! Fé! Só lembrança. Vai não! Vai não! Vai não! Vai não! Ó, só olha, nada de Irati pra fazer um fiasqueira dessa. Tá louco? Que vergonha! Ô! E quem que boca a boca passou a localização errada pra nós, Marquinhos? Ó, Roberto. Tá louco lá no Dallas? Vai. Não, agora a trilha nova desce pra direita e vai embora pra frente. Aqui. Suba lá, Nene, você vai?